Olá, tudo bem? Eu sou o José Aparecido, corretor de imóveis, especialista em Minha Casa Minha Vida aqui na Zona Leste. E com certeza eu também não poderia ficar de fora desse lançamento fantástico que é o Cardão Home Club. Eu tenho uma missão de passar para você e para o maior número de pessoas informações que possam levar você a comprar o seu imóvel de maneira mais transparente e segura. Por isso eu elaborei um e-book do Home Club para você, do Cardão Home Club, para você poder baixar e ter todas as informações sem ninguém definitivamente pegando no seu pé. Você vai ter todas as informações e no momento que você quiser uma informação específica, quiser fazer uma simulação de financiamento, eu deixei alguns links no final do e-book, onde você vai clicar e vai poder falar comigo diretamente pelo WhatsApp para tirar alguma dúvida que eventualmente você tenha, ou então para fazer uma simulação de financiamento através de um formulário online que eu criei, que você preenche aí em menos de um minuto, tá bom? Então, esse e-book aí é de presente para você, tem todas as informações que você precisa. No final do e-book, tem lá um link para o meu WhatsApp e um link para você fazer uma simulação de financiamento online em menos de um minuto. Eu vou retornar para você, vou confirmar se você realmente quer fazer a simulação. Você querendo, eu vou fazer a simulação para você. Vou te mandar todas as informações através do seu WhatsApp. E você querendo, a gente vai poder agendar uma visita no modelo decorado, onde eu já vou te passar para você aí a documentação necessária para você fazer a reserva da sua unidade, tá? Então, caso você tenha alguma dúvida também, nada impede de você clicar nos links que eu vou deixar aí dentro do e-book para você ter contato direto comigo através do WhatsApp, tá? E olha só, você assinando comigo o contrato de uma das unidades do Cardão Home Club, no dia da assinatura você vai ganhar então uma garrafa de vinho para você poder comemorar essa conquista fantástica, ok? Então baixa aí então esse e-book aqui, ó, completinho, com todas as informações, com a opção para você poder fazer a sua simulação de financiamento. E também vou pedir para você, dentro dos links que eu estou deixando aí abaixo, na primeira página do e-book, acessar aí as minhas redes sociais, assinar o meu canal do YouTube, onde eu vou postar mais informações a respeito de outros empreendimentos e também maiores detalhes a respeito do Cardão Home Club, tá bom? José Aparecido, especialista em Minha Casa Minha Vida, aqui na Zona Leste. Um abraço, baixe o e-book que tem informações importantes para você. Até mais, tchau, tchau.